tava dizendo aquilo que minha prima me perguntou. É porque a produção parou. Eu não ia fazer a parte difícil, eu ia fazer a doce. Só que a produção, meio louquinha, desastrada, acabou apertando no botão. Ela foi apertar em um botão, apertou no botão errado, que era saiu. Maria, Então aqui com a parte, como minha prima me perguntou, ela me perguntou sem ser nos comentários. Sem ser nos comentários, né? Mas eu vou responder aqui no meu canal mesmo. Ela me perguntou se dava pra fazer slime com bicarbonato de sódio. E eu respondi que será. Por que será que eu disse que, gente, dá pra fazer sim slime com bicarbonato de sódio? Porque eu já fiz uma com só bicarbonato de sódio, que foi essa daqui. Só que ela ficou dura, porque eu não cuidei dela bem. Bom, gente, como eu tava dizendo, ó, eu não cuidei dela. Ela ficou bem dura, vou puxar bem devagar. Gente, mas agora eu vou mostrar ela. Eu vou fazer uma bolha. Ó, vou fazer uma bolha com ela pra vocês verem. Ó, vou fazer uma bolha pra vocês verem como que ela acabou. Aí depois eu vou fazer uma foto. Pera aí. Deixa eu... Não deu certo. Foi muito ruim. Eu quero essa, Ó, agora vai dar certo. Tem que dar certo. Agora eu vou fazer bubble pop. Ó, gente, agora eu vou fazer bubble pop. Gente, eu esqueci o que eu tava dizendo. Gente, eu esqueci o que eu tava dizendo, então eu vou dizer isso. Ó, vou fazer o clique logo, né? Ai, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui, porque já tá um pouco, eu acho que tá lindo, né? Ah, gente, e se inscreve no canal da minha prima, Unicórnio Kids, e se inscreve da minha outra prima, Diversas Cores, e se inscrevam também no canal Eloane Elo. Ah, gente, é Eloane com H, 2 L's e Y, tá? Então, tchau, tchau, pessoal. Um beijo de slime.